YRA é um programa de treinamento da Yamaha, chamado Yamaha Riding Academy. Esse programa ele engloba vários tipos de treinamento, desde o treinamento de iniciantes até um treinamento off-road. Mas o mais importante é que nós trabalhamos muito a segurança da pilotagem e a pilotagem correta. Esse é o foco da Yamaha. Guilherme Tadema, eu sou bancário e nas horas vagas aí aproveito para fazer um rolezinho de moto, né? Ando já tem bastante tempo e estou agora presenciando aqui essa iniciativa super bacana da Yamaha, acho que é uma iniciativa que incentiva o nosso esporte, mas eu acordei hoje super feliz, acordo com o maior prazer, né? Quando é para acelerar é sempre uma motivação adicional, porque o esporte é maravilhoso. Meu nome é Bruno, eu sou de São Paulo mesmo, eu sou estudante de medicina e eu ando de moto há uns 7, 8 anos mais ou menos, tenho 22 anos. Eu sempre tive uma imagem assim neutra da Yamaha, mas hoje depois que eu vim aqui, assim, pela iniciativa, eu me surpreendi. Às vezes a pessoa compra uma moto, não sabe andar e ela vai andar, se machuca, então a pessoa aprendendo, assim, tendo esse suporte, que é fundamental. Hoje é um dia muito especial porque a gente está se aproximando, né, dos apaixonados aí pelo off-road para tentar compartilhar um pouco da nossa experiência, né, com eles. Sorriso no rosto não dá para esconder, né? Aquele detalhezinho que você pode corrigir tendo auxílio dos melhores pilotos do país é uma oportunidade única de poder bater um papo, dele ver você andando e falando, ó, melhor aqui, dá uma acertada aqui. Acho que o pessoal da Yamaha com uma recepção incrível, acho que faz jus à grande marca que é, né? Eu ouvi o pessoal, os profissionais contando como era o dia a dia deles, como tudo funcionava, assim, mais como fã, assim. O Negrete tava contando da época que ele corria, dos perrengues que ele passava. Ah, sim, né? Agora acho que a Yamaha me conquistou, assim.